boa noite. Vamos dar aqui início às festas. Santíssima Senhora Vereadora da Câmara Municipal de Angra do Heroísmo, Luísa Casilho. Quero começar, em nome pessoal, em nome da freguesia, dar as boas-vindas e agradecer a presença de todos nesta semana de abertura das festas de Portos de Ouro. Como é reconhecimento de todos, não foi nomeado comercial de festas em 2005. Ficasse com a responsabilidade de realização das festas para este ano de 2006. Assim sendo, a Junta de Freguesia tomou a seu cargo este projeto, com a colaboração e ajuda preciosa de diversos cidadãos desta freguesia, as quais desde já agradeço e reitero que sem o seu auxílio não seria possível estarmos aqui e agora a proceder a mais uma abertura destas festas. As festas de Portos de Ouro, que são de todos nós. Também quero expressar o meu agradecimento a todas as entidades oficiais, às empresas e aos particulares que, de uma forma ou de outra, contribuíram para que este projeto fosse uma realidade. Ao longo destes 12 anos, o Portos de Ouro habituou-se a ter um programa de festas ambicioso, por vezes acima das suas reais capacidades financeiras, o que, como facilmente se compreenderá, não é possível tomar eternamente. Visto isto, e uma vez que existem outras prioridades na freguesia que a Junta terá de dar resposta, optou-se por um programa de festas adaptado à realidade que vivemos, que mesmo assim não prescindiu das suas questões de abertura, já sobejamente conhecido em toda a ilha e não só. E por fim desejo a toda a população da freguesia e a todos aqueles que nos visitam votos de boas festas, que aproveitem da melhor forma e para o ano estejamos todos aqui para celebrar as festas de Portos de 2007. Muito boa noite e muito obrigado pela vossa companhia. Olá, muito boa noite a todos. É o 9º ano consecutivo que eu me desloco aqui à freguesia de Portos de Ouro, onde sempre me senti acarinhada e onde sempre assisti a festas muito bonitas e organizadas por grupos de pessoas que põem o coração exatamente nestes dias em que transmitem fielmente o retrato das suas almas, da sua maneira de ser, da sua maneira de estar, de sentir, de pensar e também dos seus corações. Não há nada mais certo que aquilo que se costuma fazer com o coração sai sempre bem e por isso mesmo eu gostaria de dar os meus sinceros parabéns a esta gente que teve a coragem, inclusivamente, de pôr estas festas de pé. É um punhado de carolas, como se diz em termos de gíria popular, que não deixaram que, uma vez mais, o Portos de Ouro se enchesse de barulho, música e gente. Para vós todos, muito obrigada pelo convite e boas festas. Boa noite. Oh,
carré marque. Parce que vous, monsieur. Oui, Thank you.
Hello, squeeze. Salut, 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 salut